Esse vídeo eu trago para vocês a nova atualização da nova launcher tá 6.0 beta 16 tá esqueci na verdade eu nem vi ela atualizando pro beta 15 mas a gente já tá no beta 16 vamos fazer o vídeo aqui logo da última atualização certo uh, teve algumas correções aí em questão de arquivos internos tudo mais coisas que vocês provavelmente não vão entender mas questão estética tinha um bug aqui por exemplo nos widgets tem a opção redimensionar Redimensionar é não preencher que função de preenchimento tá vocês podem ver aqui o widget está aumentando e diminuindo de tamanho né tinha um bug nessa nessa opção né que não tava tá funcionando em alguns aparelhos sei lá alguma coisa assim comigo nunca aconteceu tá então é o meu que não sei dizer é, o que eles corrigiram de fato porque aqui na play Store só colocam correção na opção de de, de preenchimento dos widgets, tá ligado? Então tinha um bug, foi corrigido. Se você tinha algum bug aí nessa opção, deixa aí nos comentários se foi corrigida ou não, certo? Também teve outra novidadezinha que foi uh, adicionado, né? Adicionado ou não? Eles atualizaram as traduções, né? Porque tinha coisa aqui nas configurações que não eram traduzidas ainda, que ainda estavam em inglês. Algumas opções aqui na opção integração, tá? algumas abas aqui estavam em inglês ainda. E na opção avançar, tá? Eu lembro que tinha assim, coisas em inglês Por exemplo, aqui a opção de reiniciar a Nova Launcher tava em inglês Tá? Não sei se antes Dessa atualização tava ou não tava, mas enfim Eu não estou utilizando a Nova Launcher Meio que estou por fora, tá? Mas uh, Eu acho que eles podiam ter corrigido Vários bugs, tá? Bugs chatos uh, Muitos que, que eu já Expliquei pra vocês, do Icon Que eu troco, e aqui a imagem da pasta Tipo, ainda ficou o Icon antigo Uh, por exemplo aqui ó. Aqui nos jogos. Vocês podem ver que esse icone azul que tá aqui ó na parte uh, superior esquerda, né? Que é o ícone da Steam, ó, aqui ele tá de um jeito, quando eu abro, ó, já tá atualizado pro novo icon pack. Ó, o da Twitch também é a mesma coisa. Ó. Do Clash of Clans também. Então, tipo, são bugzinhos assim que caras detalhistas como eu. É, se incomoda, né? Então a gente precisa reiniciar a nova launch pra o bug, ó, voltar pra o bug voltar ao normal, né? Para a launcher voltar ao normal, digamos assim, ó. Então que vocês podem ver que o ícone já tá atualizado, tá? Uh, no mais, cara, uh, eu acho que é só esse bug que me incomoda. Eu acho que eu só tenho um conhecimento desse bug na no nova launch, se eu não me engano, tá? Eu tô esquecendo das coisas, mas por hora é isso tá galera se você curtiu o vídeo deixa seu like beleza se você não conhece o canal também temos uh, vários vídeo launcher. né o carro-chefe do canal são as launchers tá então tem muita launcher aí a, a gente tá e traz atualizações sempre que dá né das principais launchers e tal de vez em quando tem dica de aplicativo enfim o canal de Android basicamente né que fala sobre aplicativos tá então se você curte esse tipo de canal, já se inscreve aí. Você pode dar uma olhada nos vídeos também antes de se inscrever, sei lá. Mas é isso, eu vou ficando por aqui, galera. Até o próximo vídeo e fui.